Não, não. Pode passar, António. Não. Vamos ver para cá? Quando o melo assobia, escondido nos silvados, quer de noite, quer de dia, são lindos os seus trinados. E ao enterro em nossa terra, ai bem nos é, mais largos agora para a mocidade. Oh,
nosso pão, lá pro lado do Cortés, quando eu era ganhão, quando eu era ganhão, lá pro lado do Cortés, de Samarra e Gabão, na alcofa pão e mel. Quer viver quando eu era ganhão lá pro lado de Portel, de Samarra e Gabão, na alcofa pão e mel. Creves, o grupo de canto tradicional de Sejamos Alme Creves, aqui nesta bonita cidade. Viemos da aldeia da Mieira, a Mieira de Portel, dista 14-15 km da vila de Portel, é lá que temos a casa dos Alme Creves, a nossa sede, e portanto com esta alegria, com esta boa vontade, trazemos as nossas modas, as nossas cantigas, princípios, valores que por vezes andam por aí um pouco esquecidos. E falando também da nossa capital, vamos agora continuar com uma moda que se chama Évora Minha. Praça do Geraldo, as suas arcadas, de lindas janelas em casas singelas de branco caiada. E ao Évora minha cidade,
de uma forma particular. Fala dos alentejanos, enfim, como gente de trabalho, gente que gosta muito do seu Alentejo, enfim, gente tal como os açorianos, prezam a sua terra. Pastores do Alentejo. Toda a vida fui pastor, toda a vida guardei gado, tenho uma nódoa no peito. É um tema muito bonito que dá pelo nome Quando o Pastor Adormece. Quando o pastor adormece, linda rosa, numa noite de lua, olha para o céu e parece ver o rebanho a pastar. Paz das pedras que
nesse sonho linda rosa. Pastoreando seu gado, viu nas estrelas o rebanho, ursa maior, o cajá. Já a lua vai tão alto, linda rosa, e o rebanho se desmaia. Há um dia que não dorme. Nós embarcámos às 3 da manhã em Amieira, da noite passada, naturalmente, e na verdade estamos a ver algumas horas à cama. Mas com esta força vamos ainda entoar pelo menos mais dois temas. O próximo fala da nossa aldeia, da aldeia da Amieira, e que tem pelo nome, por isso mesmo, Amieira, Amieira. Oh, I.
Aliás, deve-se dizer que o Albuquerque, as terras do Cante, não é só aquele que transporta cargas no dorso dos animais, é também aquele que lavra a terra, é aquele que trabalha com a tração animal. E é essa figura que nós vamos agora, digamos, caracterizar num poema que dá pelo nome Pregão do Albuquerque. Muito obrigado, Beato. Creve, cantavam alegres pelas aldeias, lavravam a terra, subiam à serra para ver as colmeias, cantavam do gado, ceifavam no prado, o feno e a palha. Bebiam nas fontes, iam aos montes vender a tralha. Piões e cordel, fijas e loisa, cântaros, panelas, alvidas, tigelas e outras coisas. Vestiam calça estreita, coleta ou jaqueta, camisa riscada. Mel e água, mel.
quando faziam contrabando com sacrifício. A história descreve que o Almocreve tinha sete ofícios. Com chuva e vento, carroça e jumento, cascavel e esquila, samarra e safões, faziam pregões ao chegar à vila. Obrigado pela sua presença e por estar pessoalmente. Obrigado. Ele lembrou. O Chico faz um desenho. Ele tem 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 um des